Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe seu corretor do Brasil. Gente, hoje eu estou no condomínio Capão Ilhas Resort. Quero te mostrar essa casa incrível. Ficou pronta, está ficando pronta, mobiliada e decorada. Terrenaço de esquina de 392 metros quadrados, 14 por 28, 5 suítes, mobiliada, decorada. Piscina nos fundos, casa incrível, gente, arquitetura contemporânea, mistura minimalismo com arquitetura moderna. Eu quero te mostrar, aqui na frente a gente já começa, tá gente, ó, com essas pedras ornamentais aqui, gente, olha só que linda essas pedras, são pedras diferentes, né gente, não é em todo lugar que tu acha uma pedra assim, parece que caiu fincada aqui, né, eles botaram até uma areinha embaixo aqui para ver se as pedras, né, para elas não morrer, então elas estão cuidando. Tô brincando, as pedras são não são vivas, né, então elas não morrem, né. Então vem comigo conhecer essa casa incrível que nós separamos para você hoje. 335 metros de área construída. Olha que legal, gente, a fachada dela aqui, ó, tem um detalhe em 45 graus, tudo isso aqui concreto aparente, mas olha como ficou top, gente. Olha que cor do concreto diferenciada. Tem LED ali em cima também, ó. Acabei não ligando aqui. Mas vamos conhecer a casa que pode ser a sua mais nova moradia. Vem comigo, olha só. Aqui a gente passou então os dormentes aqui de entrada, né, gente, ó. Olha que legal aqui, ó, essas pedras aqui, ó. Maravilhosa. Terrenão de esquina. O mar tá pra lá, tá, gente? E aqui o sul. Então nós temos a posição leste-sul. Uma posição que pega muito sol. Bem iluminada essa casa aqui, então... Deixa eu te dizer, seja muito bem-vindo à sua casa aqui na praia de Capão da Canoa, cara. Entrei pela porta principal, né? Vai dizer que essa casa é sua, então, né? Venha conhecer essa casa que você vai se apaixonar. Olha, no final, a suíte dela, você vai ficar encantado. Aqui tem uma porta, tá, gente? Ó, que a gente acessa pela garagem da casa, tá? Aqui a gente tem umas dispensas, tá, gente? Aqui. Está aberta, cadeado aqui, tá? Para guardar, cabe a bicicleta, alguma coisinha assim, tá? Ela acessa o lado da casa lá também. E agora eu quero te mostrar a parte social dela. Olha que living, gente. Maravilhoso. Sofá daqueles que voam, tá, gente? Ó, sofá voando. Não, o sofá tá com LED embaixo, gente. Olha que lindo, né? Duas poltronas aqui maravilhosas, gente, ó. E mais. Lareira, a lenha tá revestida com São Gabriel preto. Isso aqui... é cimento queimado, olha que legal isso aqui, gente, ó. Um detalhe bem diferenciado, ó. O televisor já tá aqui, instaladinho pra você. Olha os detalhes de MDF preto com espelho e LED aqui, gente, ó. Deu um charme aqui no ambiente da casa, né? Preto e cinza são cores neutras, né? E esse pé direito alto aqui, então, gente, olha que lindo, ó. Gente, essa casa aqui, deixa eu te dizer... O proprietário facilita o pagamento, estuda imóvel de menor valor. Gente, o proprietário quer vender. Sabe aquele proprietário que facilita a negociação? É melhor que o corretor para fechar o negócio. Você não tem noção. Você tem que vir ver essa casa aqui. Gente, ele estuda imóvel, ele parcela e pega carro no negócio. Vale a pena você vir conferir. Aqui então a sala de jantar. Ou sala de almoço, né? Agora é perto do meio-dia. Ó... 8, 10 lugares, dois quadros lindos, maravilhosos. Aqui nós temos outro split, tá, gente, aqui. Eles são de 18 mil BTUs, tá? Olha que panorama que eu quero fazer pra você, ó. Ali tem mais um móvel, mais LED ali, gente, ó. Que eu nem achei o botão pra ligar. E aqui a gente tá chegando numa segunda sala de estar. Uma sala de leitura, uma sala de conversa, não sei. Olha, quatro poltronas muito lindas. Olha, gente, couro e estofado. Linda demais. Piso porcelanato 1,20 por 1,20 acetinado, gente, ó. Cimento queimado. Aqui a gente tem a parte da cozinha, tá? Aqui, meu cara, olha que bonita essas venacas aqui, gente. Temos duas. Nós temos, então, uma cervejeira e um freezer, gente, ó. Geladinho esperando você, ó. Qual que você quer? Ah, champanhe pra você fechar o negócio? Tá aqui, meu caro, aguardando você já. Prontinho, ó. Serra Gaúcha, Garibaldi. Fazer melhor assim, ó. Olha aí. Geladinho, meu caro.
Tá bom, três? Dá pra família toda? Então, clica no botão, tem o link que vai aparecer aí, aqui embaixo também. E vem ver essa casa, meu cara. Condomínio com acesso à lagoa. Eu vou te mostrar lá de cima, dá pra ver a lagoa. Então, aqui a gente tem as duas venacas, temos a cristaleira aqui em cima, armários aqui em cima. Vamos de curioso aqui, gente. Vamos ver. Ó. Olha, tem LED lá por trás. Olha que lindo. Aqui a gente tem mais armários, gente. Aqui, ó. Casa é nova, tá nunca habitada. Ó, mais armários aqui também. Aqui a gente tem a nossa... Nossa, não, né? A sua torre quente. Forno e micro estão aqui. Prontinho, duas gavetas. Refrigerador aqui. 0 quilômetro. Até vou te mostrar, gente, ó. Tem, tá até com os adesivos ainda, ó. Os isopor. Casa nunca habitada, cheirinho de nova, meu cara. Aqui é a cozinha, gente. Olha o tamanho dessa cozinha. Aqui tem muito espaço para você trabalhar aqui. Dá para fazer muito pão aqui se quiser. Sabe que eu faço pão, né, gente? Eu já fui até padeiro, pra você ter uma ideia, né? Então, de vez em quando, assim, uma vez por ano eu faço pão. Olha só, aqui tem uma lava-louça, tá, gente? Ó, zero, novinha. Aqui são duas cubas. Torneira aqui, monocomando, água quente fria, saboneteira, ilha aqui, prontinha. Toda de São Gabriel, escovado. Aqui a churrasqueira linda também, gente, ó. Toda revestida com São Gabriel escovado e com cimento queimado, gente, ó, também, ó. E aqui, meu cara, toda essa parte do living aqui, toda essa integração direto com a piscina. Eu já vou te mostrar. Olha que legal esse detalhe aqui, gente, ó, de metalon com LED, ó. Muito da hora isso aqui. Ó, aqui área de serviço, tá, gente? Ó, antes de ver a piscina, área de serviço. Ó, máquina de lavar. Aqui fica os junkers, tá, gente? Mais armários aqui e aqui acesso à rua, tá? Agora deixa eu te mostrar a parte aqui da piscina, gente. Olha que linda, vem cá. Deixa eu te mostrar. Essa casa aqui, gente, eu vou deixar o preço dela sob consulta, tá? Vocês entrem em contato e vocês vão se surpreender, meu cara. Por tudo que essa casa oferece, pelo preço que ela está sendo pedida e pelas condições de pagamento. Gente, essa casa vai vender. Vou abrir tudo aqui, ó, só para te mostrar. Olha só. Um biquinho, falta mais um pouquinho, aguenta aí. Ao vivo é assim, meu cara. Ó, todas as portas aqui, né? Elas entram para dentro da parede e você tem essa sensação de que está totalmente integrado com a piscina. Olha que lindo isso aqui, gente. Piscina em concreto, tá, gente? Toda pastilhada, tem deck molhado, escadinha, tem aqui hidromassagem na piscina. Nós temos também aqui essas pedrinhas cachambu aqui do lado, tá? Que não deixa esquentar, mesmo que você pise aqui no sol escaldante. Paisagismo, aquelas pontinhas vão crescer, vão ficar privativa, tá, gente? Aqui atrás é um terreno que não tem nada ainda, mas aqui já vai ficar totalmente privativo e vai pegar muito sol aqui, meu cara. Muito, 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 muito sol. Aqui a gente já tem, ó, espera pro chuveirinho, torneira, tá tudo aqui. A piscina, ela tem espera para água quente. A casa tem espera para placa fotovoltaica também, tá bom, gente? Linda, né? Olha só, ali de cima dessa casa tem uma suíte maravilhosa que você enxerga a lagoa, eu vou te mostrar. E aqui fora nós temos o banheiro da piscina, o banheiro auxiliar. Vê se eu consigo abrir aqui pra você. Banheiro, então, auxiliar aqui da piscina, né? O lavabo, né? Já que tem um chuveiro na rua, aqui é só, então, a parte do lavabo. Que casa incrível, gente. Agora eu quero te mostrar a suíte aqui de baixo. E depois nós vamos acessar as 4 suítes lá em cima. Vem cá comigo. Deixa eu te mostrar aqui. Eu acho que tem... Aqui, ó. Vem cá. Eu ia ligar um LED ali, mas eu acho que não... Eu já tinha apertado o botão, não é ali. Ó. Bem-vindo, então, à suíte do vovô, né? A suíte da vovó, a suíte terra da casa. Gente, o gesso tá lá em cima. Tem um cortineiro lá. E, meu caro, aqui tem 3,5 metros, tranquilo, pé direito muito alto, meu caro, muito alto para um dormitório. Alto mesmo, cabeceira estofada. Ó, aqui, vamos ver se... Não tem LED aqui. Ó, chave hotel, liga lá, desliga aqui. Tem já um aparadorzinho com uma poltrona aqui, televisor já tá ali. E aqui o banheiro, gente, ó. Aqui pelo banheiro você tem mais uma noção
melhor da altura do pé direito, olha gente, bem alto mesmo, tá? Isso é uma vantagem porque não deixa a casa tão quente no verão. Aliás, para falar em quente, olha só, semana passada fez aqui na praia, em torno de 10 graus. Lá na serra foi perto de zero. Mas semana que vem já tá tendo projeção de fazer 28 graus. Então você vem para cá, você curte o inverno e o verão no mesmo mês, meu cara. Isso é uma vantagem que só o Rio Grande do Sul tem. Hã? Você pode estar curtindo uma praia no inverno, olha que doideira, e comendo a bergamota no sol, né? No friozinho, olha que delícia, né? Quem é que não come uma bergamota no sol? Talvez vocês nem sabem o que é bergamota, né? Os paulistas falam que é mexerica, aqui tem muito, gente. Uma fruta típica do sul aqui. Olha essa escada, gente. Em espiral, toda de concreto. Olha que linda, olha esse desenho aqui, gente. Maravilhosa, né? Vamos subir. Vamos lá ver o que nos espera. E detalhe, tá, gente? Aqui toda a escada aqui é revestida com São Gabriel preto. Os degraus são bem leves, são bem fáceis, bem largos. Dá para subir correndo e descer de costa correndo aqui. Ó, aqui a gente tem a primeira suíte. Mas antes de mostrar, olha a vista que a gente tem daqui do pé direito da casa. Linda essa casa, né? Agora vem cá. Seja bem-vindo à primeira suíte aqui de cima. Olha que linda essa suíte, gente. Maravilhosa, né? Cabeceira MDF com LED. A gente tem os quadros. As aberturas são todas automatizadas. Ó, aqui tem um botãozinho. Vamos apertar aí. Esse aqui é o do LED. Ó, aqui tá o botão das venezianas, gente, ó. Vou apertar aqui pra você ver. Aí, ó. Vou deixar baixando aqui e depois eu deixo aberto de novo. Ó, aqui, gente, armários. Deixa eu te mostrar aqui. Olha o espaço desses armários. Ó, bem espaçosos. Aqui a gente tem, então, já uma cadeira. Só botar o notebook aqui. O televisor já tá ali. Prontinha, mesa, gavetas aqui embaixo. E aqui é o banheiro dessa suíte. São duas cubas, né? Cuba do casal, chuveiro a gás. Aqui o box é daquele do chão ao teto de vidro. Muito bonito. Você pode tomar banho que nem pato, que não passa água. Ó, já com nicho aqui também. Chuveirinho a gás instalado ali. E essa aqui é a sua primeira suíte aqui dessa casa incrível. Olha como fechando aqui fica mais top assim, mais iluminado o ambiente, né? Vou deixar aberto. Uma casa de esquina. Muita gente passando no condomínio. Quem sabe ela não é vendida aí antes de acabar o vídeo. Gente, agora eu quero te mostrar a próxima suíte. Vem cá. Olha só. Aqui em cima o piso é um piso cerâmico que imita madeira, tá, gente? Olha que legal, um porcelanato, né? Na verdade. Aqui a gente tem um frigobar, uma rouparia aqui em cima, tá? Esse aqui, apesar de ter o estilo mais clássico, é novo, gente, ó. Aqui tem mais armários, vamos abrir aqui. Ó, um armário aqui. Ó, mais esse espaço aqui também todo, gente, ó. E mais essa rouparia aqui, né, gente? Pra você botar, então, roupa, né? Travesseiros, cobertos. Ó, aqui, gente, tem uma vista linda também, gente, ó, do pé direito da casa, olha. O vídeo já deu 14 minutos, eita. Vamos lá, gente, conhecer, então, a segunda suíte aqui de cima, a terceira da casa. Seja bem-vindo, então. Olha que linda também, gente, ó, bem clean, né, bem clara. Vidro do chão ao teto, isso aqui é maravilhoso, gente, uma casa de esquina, maravilhosa. Olha só, o televisor já tá ali, guarda-roupa, duas portas aqui do meu lado. Aqui a gente acessa então o banheiro dessa suíte. Linda, linda, linda. Vidro. Já, o espelho já tá ali prontinho, tá, gente? Aqui agora nós vamos acessar então a próxima suíte. Deixa eu abrir esse armário aqui para você ver, ó. Bom, ele tem 60 centímetros de profundidade, tá? As gavetas estão aí. Aqui agora a gente vai acessar. Essa aqui, meu caro, é a suíte master. Linda. Já te mostro. Pera aí, vem cá. Vamos acessar essa daqui.
Olha que legal essa suíte aqui. Ela tem tipo um hallzinho de entrada. Ó, tem um botãozinho de LED aqui, já apertei. Ó, e aqui também tem um televisor, também tem, né, a mesinha para você colocar o notebook, uma cama de casal, guarda-roupa aqui, gente. Três portas. Essa aqui tem muito espaço. Vou abrir aqui, ó. Ó, muito espaço aqui. Aqui a gente tem já atrás cabeceira de MDF com LED, um quadro maravilhoso. Ó, aqui, meu cara, tem uma sacada que interage com a suíte principal. Já vou te mostrar. Só te mostrar aqui o banheiro. Olha só. O banheiro também é bem parecido com o último ali, né? Box, então, do chão ao teto, espelho, cuba. E aqui, gente, ó, olha só. Vem cá, vamos ali. A abertura, então, é PVC. Também tem tela, né, anti-mosquito aqui. Aqui, então, a gente tem esse terraço, essa sacada. Não sei se você vai conseguir ver pelo telefone, mas lá, gente, ó, lá é a lagoa, tá? E lá tá a serra. E a gente está apenas 1.000 metros do mar. Você tá entre o mar e a lagoa, gente. A região aqui é muito linda, muito, muito linda. Eu sugiro que você venha aqui ficar alguns dias para conhecer aqui o nosso litoral. É muito top, gente. Não é porque eu moro aqui, mas é perto de Gramado, é perto de Porto Alegre. Tem shopping para quem precisa de shopping, tem aeroporto para quem precisa de aeroporto, né? Para quem vem morar, gente, tem escolas, tem hospital, tem serviço para quem vai se mudar. Mesmo que você não venha comprar uma casa desse nicho, gente, tem casas a partir de 260 mil reais aqui na nossa praia. E aqui, meu cara, é uma cidade próspera, só não ganha dinheiro quem não quer. Voltando então, quero te dizer, seja muito bem-vindo à sua suíte master. Olha só que maravilhosa. Aqui, meu cara, você vai passar momentos incríveis com seu cônjuge. Você vai estar aqui, deitadinho, desfrutando do vídeo do corretor da praia. Olha só, gente, ó. Aqui também essa cara interage com a outra, né? Deixa eu fazer uma panorâmica aqui do canto, só para você ter uma ideia. Olha só. Olha que linda, gente, o tamanho dessa suíte aqui. Espelho lá, espelho aqui. Aquele espelho tem LED, eu não achei o botãozinho dele. Depois eu procuro, quando você ver, nós vamos ligar tudo, tá? Ali tem, então, guarda-roupa. Lá acessa o closet, né, gente? Eu vou te mostrar. E o banheiro lá atrás. Cabeceira aqui, estofada. Com LED aqui, gente. Olha que linda, ó. Maravilhosa demais. Aqui também tem mais. Esse um sofazinho aqui pra você sentar aqui e colocar os sapatos. Ó, aqui, na verdade, a gente não é guarda-roupa, tá? Eu me enganei, tá? Aqui não é. Aqui a gente acessa o closet, tem essa porta aqui que isola, gente, ó. Olha o detalhe, ó, puxador. Direto do MDF. Então aqui é o closet, tá, gente, ó. Closet do casal. Já tem a poltroninha pra você sentar ali, as gavetas, os cabideiros aqui. Deixa eu te mostrar aqui atrás. Aqui atrás tem um guarda-roupa com espelho, então, gente, ó. Tá aberto aqui. E aqui a gente acessa, então, o banheiro da suíte principal. Tá sendo colocada a pedra agora essa semana aqui. São duas cubas, cuba do casal. 2, 4, 5 espelhos com portas aqui, gente, ó. Muito, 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 muito espaço. E aqui à minha esquerda a gente tem, então, a banheira de hidromassagem. O box também tá tudo dentro aqui, gente, ó. Do teto ao chão, vidro. E com os perfis preto, né? Escovado. Lindo, lindo essa porcelana aqui, gente. Esse nicho, né? Olha só, gente, esse registro aqui. E aqui, gente, olha que interessante. Aqui você vai abrir o chuveiro e não vai se molhar. Eu já vi casa de milhões que, para o proprietário tomar banho, quando ele abrir o registro, ele vai, né, cair água fria. Então, bem pensado aqui. Nota boa para o arquiteto aqui, gente. Ó. O banheiro está aqui prontinho. Gente, essa é a casa que eu queria mostrar para vocês. Uma casa incrível. Condição de pagamento facilitada. Preço espetacular, gente. Tá sob consulta, chama aqui, clica no link que vai aparecer aqui embaixo. Você vai ser direcionado para o nosso site. E mais uma vez, te convido a vir conhecer o nosso litoral. Nós temos aqui, gente, casas, como eu falei, a partir de 260 mil e até 30 milhões nós temos também, tá bom? Quero te convidar mais uma vez, se você gostou, deixa aquele joinha, se inscreve no canal. Quero te agradecer por ter visto o vídeo até aqui. Até o próximo vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana. Com muita graça, muita saúde. A gente dê sabedoria para você prosperar. E
Um abraço, seu amigo corretor Diego Rodrigues, seu corretor da praia. Até mais, gente. Tchau.